Oxi. Pô, as meninas tá correndo já. Tá não, tá não. Oxi, tá? Aí a gente começou a sair fora. Na verdade, ele falou tipo, em mim, assim, eu não sei, skate. Oxi. Pior que assim, na hora que eu ia descer, falei, mano, vou fazer a linha. Na hora que eu fui descer, eu olhei e vi um cara. A gente tava assim, conversando uma de frente pra outra. Aí do nada, brota uma pessoa assim, ó. A gente não viu ele chegando. Não viu ele se aproximando. Ele do nada apareceu. Daí a gente falou, aham, e saiu correndo. A gente peguei na mão da Marissa e... Eu achei que ele ia seguir a gente. Eu também, na hora que a gente levantou, achei que ele ia vir atrás. Porque a gente levantou, ele deu uns passos. Quando ele só fez isso quando ele viu vocês. Ó, eu vou acertar o flip aí, vocês aparecem, tá? Porque eu não vou errar. Eu não vou errar. Calma, calma, vai dar certo agora na próxima. Hey, bro. Não tinha, não tava passando nenhum carro, né? A gente começa a gravar, começa a vir carro do lado. Tchau. Hey, bro! Eu sou o Joãozinho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E, rapaziada, estou com quem? Camilation. Ela achou que eu ia falar, né? Congo também? Mariane. Tá vindo mais um? Tá. E bem. Que maravilha. Essa rua é a mais parada do mundo. Aí a gente começa a gravar, começa a vir carro de todo mundo. Sai daí, Maria. Estamos hoje aqui com dois skates. Pra vocês que não sabem, que não me acompanham no Instagram, já faz um bom tempo que eu tô andando de skate. Eu tô bom. Ó, caraca. Mas só uma manobra rápida. Não, pelo amor de Deus, vai cuidar tipo, o skate na nossa flipzão, cara. Flipzão. Não vou errar. Já faz um bom tempo que eu tô andando de skate, eu tô bom. Ai! Eu vi a rodinha batendo no joelho. Ai, meu joelho. Ai, ai, ai. E morreu. Minha perna. Eu falei, eu premeditei o que iria acontecer. A Camila avisou. Mas tá bom, hoje, mesmo eu não sendo tão bom assim, eu vou ensinar essas duas criaturas a andar de skate. Eu já sou uma profissional, já tenho um skate. Ai, ai, minha perna. Aí você rala as costas inteiras, você faz isso. Tô todo doido. Ó, eu vou acertar o flip. Vocês confiam em mim? Não. Não. Boa, João, agora vou... They're for haters, bro! Uma merda, ele caiu no final! Calma aí, a Maria já tá andando de skate faz um tempo. Tá. Vem, Maria. Olá. Sentado. A Maria já tá andando de skate faz um tempo. Maria, você consegue descer essa rampa aqui? Consigo. Camila, você acha que consegue também? Com certeza. Então vamos lá deixar as duas. Como a gente tem dois skates, eu não vou participar da brincadeira. Não, dá a mão pro skate, aí vocês vão se machucar. Por favor. Olha, vamos lá, pra mim começar. Vamos, vamos. Vai junto, Camila. Eu falei, é melhor junto, daí eu vou dar a mão pra ela. Não precisa. Não, vai junto cada uma no seu skate. Mas elas estão indo a pé aonde? Que é isso que eu tô vendo. É skate, não é maratona, não. Você mandou descer a rampa, não disse como. Vai, reme, vai, só pra ver. Isso, tá bom, já solta. Ó, oh, a Camila é muito skatista, bro. Pula! Pula do skate! Pula! Eu achei que ela ia bater no carro. Também. Ela falou, eu não sei parar, e ela começou a pegar uma super velocidade. Quase que eu morri. Quase que você morreu? Não, quase que você destruiu o carro da mulher. E eu bati a cara, vem pra cá. Corre pra lá, ó o carro. E eu que quase bati a cara na árvore. Agora? Agora que, meu Deus. Eu não sei parar, eu não sei parar. Essa foi boa. E a gente pula, era pra você ter pulado no skate antes. Eu só fiz isso quando eu tava batendo no carro. Tá bom. Maria, tem certeza que você quer descer essa rampa? Aqui eu não vou não, aqui eu não vou não. Aqui não me arrisco. Você acha que é muito difícil? Não tem carro pra eu bater. Deixa eu ver. Nossa! Ai! Ai, Maria! Maria! Ô, foi equívoco! Ô, foi equívoco, né, meu? Eu tô de chinelo! Mas a sorte é que você tá de calça de moletom. Uhum. Porque você ia dar uma raladinha no joelho. Nossa, ia doer muito. Legal, ralei meu pé só, mas não tô indo. Tá tudo bem. Agora vou eu! Fechou? Vai. Quero ver se ia até lá embaixo, lá na faixa. Gente. Era a primeira, ele foi na segunda. Acho que eu me machuquei sim, tá doendo? Eu vi, você deu uma ajoelhada no chão, Maria. Não, o joelho não tá doendo, é o pé. Eita, Maria. Eita, preula, Maria. Ô, João! Não, mas nem foi nada. Ela se machucou real? O pé? É. Deixa eu ver. Perdeu o corinho. Muito, o pé. Só ralou. Aqui não tá doendo. Perdeu o corinho. Olha o skate embora. Eita, mas... Olha aqui, doendo. Tipo assim, joelho, que é onde vocês acharam que ralou, não ralou, não tá doendo. Olha aqui o pé. Deixa eu ver. Mas o pé tá doendo. Deu um... Calma. Ah, deu só no corinho. Mas é porque a Maria, ela insiste em andar de skate de chinelo. Mas ó, olha aqui. Foi aqui? Aqui eu raspei no chão. Foi agora? Foi. Ia machucar o joelho? Ia.
O joelho ia ser mais. Mas, tipo assim, não machucou a perna, igual vocês acharam. Mas gente, andar de... Eu fiz assim, ó, com o pé, ó. Com raspando. Andar de skate faz parte. Vai Posso cair. Ser machucado, assim. Não, mas, mano, esse machucado aqui já faz 2 meses. E ele tá aqui ainda. Mais de 2 meses, né? Uns 3 meses. Tô cansado. E a Camila quase bate num carro. É, a Camila quase atropela o carro. É diferente, né? Eu bati a cara nessa árvore aqui, ó, que meu skate veio pra cá. Mas tá tudo bem. Tá bem, Maria? Se eu batesse no carro, o que a gente ia fazer? Tu ia apagar se quebrasse. Eu ia pagar o vídeo, é do João. Mas quem bateu? Eu acho que não ia quebrar. Eu acho que ele ia bater e pronto, sabe? Com a mão. Eu acho que tomara. E a dona da casa tá com a luz acesa ali. É, ela, eu acho que ela tá olhando pra gente falando, ai, ai, é que vocês meninos quebrar meu carro que ela vai tacar é ovo. E nós... Mano, as meninas ficaram lá embaixo que elas estão tentando andar ali na rampinha. E eu vou tentar fazer uma linha descendo a rua inteira, bro. Olha o carro, carro, carro. Quem é aquele cara ali, pô? Oxi. Pô, as meninas tá correndo, velho. Tá não, tá não. Oxi, tá? Ele falou, tipo, oi, menina, você anda de skate. Oxi. Caramba, pior que na hora que eu ia descer, falei, mano, vou fazer a linha. Na hora que eu fui descer, eu olhei e vi um cara. Ok, eu falei, não, ele é adultão, tá ligado? Na hora que nós descer, ele saiu fora, ele voltou. Não, na hora que ele viu vocês descendo também, ele saiu fora. É perigoso isso daí, velho. Vambora, vambora. É perigoso, sequestro. Mas ele falou o quê? Vocês estão andando de skate? Ele falou, a gente passa. Olha como é, parece que não, mas é perigoso. Duas meninas. Parada na rua de noite, o cara chegou. A sorte foi bem na hora que eu comecei a descer. Eu acho que ele ouviu o barulho do skate. Sim. E outra, ele viu vocês aqui, vocês dois, entendeu? Aí lá embaixo ele chegou assim, e aí menina? Só que eu não tinha reparado. Como eu não olhei pra vocês, que tava vindo um carro. Aí na hora que eu vi o carro vindo, ele já tava perto de vocês. Na hora eu peguei a mão da Maria. Eu tava falando, cara, do nada, uma voz de homem. A gente tava assim, conversando uma de frente pra outra. Aí do nada, brota uma pessoa assim, ó. A gente não viu ele chegando. Não viu ele se aproximando. Ele do nada apareceu. Daí a gente falou, aham, e sai correndo. A gente peguei na mão da Maria e saí. Mano, você é louco, vambora, vamos entrar pra casa. Não, vambora. E, gente, tomem cuidado, vocês que ficam na rua à noite. Nossa senhora, velho. Que é perigoso, parece que não, mas é perigoso. Todo dia, toda hora é perigoso. Eu achei que ele ia seguir a gente. Eu também, na hora que a gente levantou, achei que ele ia vir atrás dele. Porque a gente levantou, ele deu uns passos, quando ele só fez isso quando ele viu vocês.